aqui de Indianápolis. Estou perto do Capitólio aqui. Eu vou fazer uma geral aqui. Ali é o Capitólio. Aqui é, essa é a Washington Street. Olha lá, ó. Centro de arte lá. O cinema é aqui. O teatro, aliás. E aqui é a continuação da Washington Street aqui em Indianápolis. Aqui tem uns monumentos bacanas. Muito bonito em Indianápolis. Eu já estive aqui em 1992, quando o Emerson ganhou pela segunda vez as 500 milhas de Indianápolis. Inclusive eu estive com ele.